Com a nova atualização do Anime Fighters e o novo evento, eu consegui rodar muitas estrelas. Assim eu consegui pegar 3 novos divinos. E nesse vídeo eu vou mostrar quais foram eles e o que eu fiz em relação a isso e o que eu vou fazer para eles ficarem muito fortes. E também eu rodei passiva em um outro personagem muito forte, o que deixou o DPC do meu time bizarro. Se você quiser ver tudo isso, assiste o vídeo até o final. É, cara, esse tempo que eu passei roletando com esse evento foi muito útil, porque eu consegui pegar muitas coisas boas. Entre elas, eu peguei 3 divinos, que eu ainda não tinha mostrado até agora pra vocês, porque eu tinha colocado na incubadora. Então vamos buscar eles. Aqui nós encontramos o nosso primeiro, né, que é o Kaido, que eu já mostrei pra vocês. Ele pegou 7 levels, cara. Aqui em Metrópole a gente tem um que não é divino, mas a gente tem um destino muito bom pra ele, então vamos pegar. E aqui em Cidade das Chamas nós temos o outro Kaido que eu peguei. Ele tá só um level porque eu coloquei ele só um dia pra dar pra mostrar pra vocês, né? E daí vocês me perguntam: tá faltando um, né, velho? A conta não bateu aí. Claro, não bateu porque finalmente eu completei a lista dos divinos. Sim, eu peguei um Gilgamesh. E como vocês podem ver aqui, o nome dele é Gigabyte. Ele não tá nem um pouco upado, porque simplesmente eu não sabia ainda o que fazer com ele, porque eu tenho muitos personagens pra focar e eu não posso gastar frutas divinas. Então eu vou manter ele no meu inventário por enquanto, até eu ter uma disponibilidade pra focar nele. Até porque em breve, o meu Endeavor vai sair no Limitless, e eu preciso upar os status dele. E eu também tenho 2 Kaido pra eu dar um foco. Então é melhor dar uma segurada aí no Gigabyte, o meu Gilgamesh, porque senão vou me complicar todo. Agora eu vou dar um rápido equipe bash só pra ver como vai ficar o time. E olha só, velho, tá aqui o Dagrão, o Otto, que é o Otto Dagrão. E o Gigabyte não entrou porque eu ainda não pei ele, tadinho. E um dos meus personagens de suporte aqui, Líder 3, também não entrou no time, o que é meio complicado. Mas por enquanto, eu não vou dar um foco tanto assim nesse Kaido, porque como eu falei, o meu Endeavor Limitless vai ser muito mais forte que ele. Então eu preciso gastar as frutas nele primeiro pra depois o Kaido. Então, tirando esse Kaido aqui do time e colocando outro suporte, vamos ver quanto fica esse DPC. Olha, o meu DPC foi pra 950k, quase chegando em 1E. Então, com certeza, quando o meu Endeavor Limitless sair da incubadora, ele vai ficar muito mais OP. E esses são os 3 divinos que eu consegui pegar nessa atualização, roletando lá por 40 horas, que eu até fiz uma brincadeira no título do vídeo. Eu coloquei 200 horas, porque é vezes 5. Eu espero que tenham entendido. E o Gigabyte fica escondidinho aqui atrás de mim, cara, porque os 2 Kaido fazem uma barreira imensa. Tadinho, velho. Só aparece o nome dele. Parece que eu sou o Gigabyte. Olha aí, ó. O nomezinho fica em cima de mim, cara. Então, nós temos o Dagrão, o Otto Dragão e o Gigabyte aqui escondidinho atrás de mim, que é o nosso Gilgamesh. E isso daqui tem tudo pra ficar muito apelão, cara. Muito apelão. Inclusive, eu tenho que pegar uma passiva nesse daqui, né? Que já foi pro time e tá quase level máximo. Mas isso eu queria fazer em um vídeo separado junto com vocês. Então comenta aí embaixo caso vocês queiram ver um vídeo de eu pegando passiva no meu Kaido. Porque aí eu vou ter que gastar Robux, que eu não vou deixar ele com uma passiva qualquer, né? Ele tem que pegar uma passiva boa. E falando em passiva, esse nosso suporte aqui, esse Jin, ele é Limitless. E ele tá com o Líder 3. Então, se eu pegar uma passiva de dano nele, ele vai ficar muito apelão. Porque além dele multiplicar o dano do time, ele ainda vai dar dano. E se eu pegar outra Líder 3, perfeito. Porque aí eu vou multiplicar o dano do meu time em 50%. Muito bom. Então já vamos logo rodar aqui passiva nele, cara. Porque ele tem a chance de pegar uma outra passiva. Então tá ótimo. Venha. Só selecionar aqui a segunda, né? Pra não perder o Líder 3. E eu posso girar com shard também, porque eu tô com shard sobrando. Então vamos girar aqui, ó, dar um shard reroll, ver se a gente pega alguma coisa boa. E é de... olha o Senhor do Tempo. E também é uma chance boa da gente testar se a nossa nova passiva de sorte... Ah, mas é líder 2, né? Não vale a pena, vai. Vou continuar. Mas a gente tá com uma nova passiva que aumenta a nossa sorte. Então... é... não tá funcionando. Mas é pra gente ter o dobro de chance de pegar as passivas boas. Então vamos ver, né, cara? Ó, forte trepassou. Não, passou. Mano, isso não tá dando certo. Não tá vindo passiva boa. Não tô gostando disso. Olha o tanque. Para no tanque. Tanque! Boa!
Agora ele tem líder 3, que aumenta o dano de todo o time, e tem tanque, o que aumenta o dano dele. Ele tá dando 810k. Ele é um dos mais fortes, né? O terceiro mais forte, na verdade. E o meu DPC foi pra 976k, cara. Nossa, quase chegando lá. Não, peraí. O meu outro líder 3 não tava equipado. Vamos ver se agora chega em 1E. E chegamos! 1,03E de DPC, moleque. Sem precisar do meu Endeavor Limitless, que ainda vai sair. Então o bagulho tá ficando apelão. E eu vim ver se a velocidade dele aqui tava no máximo, mas tá, né? Porque se não tivesse no máximo, eu tinha que aumentar por causa do tanque. Mas tá ótimo. Ele tá OPzaço aqui, Zay hashtag. E tem mais uma coisinha que eu queria fazer, que é passar a aparência de um personagem melhor pra esse nosso personagem que agora tem líder 3 e tanque. Então vamos testar o ult dele aqui pra ver como a gente pode melhorar. Vou colocar ele pra atacar. E a gente já vê que ele hit em 1, 2, 3, 4 hits. Beleza. Agora vamos lá, ó. Na ult dele, ele solta bastante tapa, cara. É bastante tapa. Talvez não seja tão bom assim trocar, cara. Eu acho que não é uma boa trocar não, velho. Olha isso, ó. Ele dá 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6 tapas, é pouco, acho que dá pra melhorar. Agora eu vou testar esse Mael aqui, que é um dos melhores de hit em ult. Vamos ver se a gente consegue melhorar isso daqui. Ele demora pra caramba pra ultar, ó, já tá em 3 tapas, ainda não chegou nem na metade. Se não me engano são 8 tapas pra ele ultar. Mas quando ele ulta, olha aí, ó, vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, mano, olha isso, velho. É muito tapa. Na real, aquilo ali não era a ult dele, né? Então vamos ver na hora dos meteoros. Ó, agora ele vai ultar, vamos ver. Demora um pouquinho pra carregar a ult, mas quando cai o meteoro... Nossa, é bastante, velho. São 20 hits. Vou olhar só mais uma vez aqui o Jin pra comparar, cara. Porque eu não quero fazer besteira. Ele ulta na metade do tempo... E na hora de ultar, ele vai 1, 2, 3... É, bem menos, velho. É bem menos hits. Eu acho que vale mais a pena colocar o Mael no lugar dele. Porque, se eu não me engano, o Mael e o Sukuna, eles ultam na mesma velocidade. Então, daria pra eu bugar o ult deles, ó. Na real, não, velho. Ah, é, mas eu acho que é porque ele tá ultando acelerado. O meu Sukuna. Então vou querer a opinião de vocês aí. Eu ia trocar já, mas só pra não fazer besteira, quem entende melhor e sabe calcular essa questão de ult, me diz aí, vale mais a pena eu manter ele com essa ult atual que ele tá aqui, o Jin, que é o Jimmy, né? Ou vale mais a pena eu colocar ele na casca do Mael, que dá 20 hits na ult, mas demora 8 tapas e ele ainda demora um pouquinho na animação pra ultar. Então coloca aí embaixo nos comentários também pra me ajudar a tomar essa decisão. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram. Nos vemos em breve. Tchau!